galera, tô acompanhando um pouquinho a caravana da Coca-Cola. A Avenida Rui Barbosa. Encerrando o vídeo por aqui. Obrigado por assistir o vídeo. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreve para dar aquela força. Deixa o joinha também, que ajuda muito o canal a crescer. Deixa seu comentário de onde você está assistindo. E o pessoal tá aí, ó, acompanhando a caravana com a criançada. A criança adora, rapaz. Tá levando o Papai Noel, que bacana. Fica muito bonita aqui nessa Avenida Rui Barbosa. Ela tá toda iluminada.